Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós? Olha só, o Alisson está aí, nesse galera, momento. Beleza? Olha aí. Olha, o Robson veio lá de Pirituba aí, ó. O ganhador da nossa sétima rifa, né? Entregando aí, ó, o Dute pra ele, a chave. Legal. Parabéns, Robson. Obrigado. Tudo bom? E vamos lá, galera. Valeu. Espera só um pouquinho, só que vai vir uma coisa boa aí agora aí que todo mundo vai gostar, hein? Vai ter mais um carro aí, Alisson? Vai mais um aí. E olha só a joia que ele ganhou aqui, ó. Você é louco. Olha o Passatão aí. Fala aí sobre esse Passat aí, Alisson. Então, o Passat aí, ó. O Passatinho Pointer aí, ó. GTS Pointer, né? GTS Pointer. Turbinado, documento tudo certinho. E tá aí. Agora vai aí o Robson aí, ó, aproveitar aí o carrinho aí que ele ganhou na rifa. Beleza? Legal. Show de bola. Bora participar aí da nossa ação entre amigos aí. Legal. Em breve mais um na rifa? Isso. Logo, logo. Legal. Parabéns. Obrigado. Valeu. Valeu.